Bem-vindos a mais um vídeo no canal, gente. Trago notícias ruins, tristes. O clube vai atrasar. Tipo, hoje é dia 10, quarta. Esse vídeo vai era quinta, né? É um fornecedor super importante aqui do clube, né? Pra completar a caixa. Atrasou. E ele tá presente nos quatro planos. E a mercadoria tava prevista pra chegar a semana passada. E chegou hoje no estado, ou seja, previsão de entrega pra gente é só amanhã. Ninguém sabe o que aconteceu, porque a gente ficava mandando mensagem, mensagem, mensagem e nada. Não foi culpa da transportadora, foi culpa lá da empresa que segurou o nosso pedido. Deve ter acontecido, né? O que sempre acontece, ou às vezes perde, atrasa, enfim. É isso. Espero que vocês compreendam. Desculpa. Mas é ruim, né? Isso. Eu fico muito chateada. Muito. Nossa, já até briguei lá na empresa. Porque, poxa, enfim, é isso. Coisas que acontecem aqui, os perrengues. Mas vou stalkear pedidos daqui de cima, já estão stalkeados. Vou ver se tem mais algum pra subir. Ou se eu vou dar um giro de novidades aqui no site, porque chegou muita coisa nova e a gente não fez esse giro. E o primeiro take que eu gravei, eu tô regravando, tá? Porque o primeiro take que eu gravei como se hoje fosse sexta. Hoje é quarta-feira, a gente tá assim, ó, de saúde. A gente recebeu reposição de alguns itens da Molin que a gente acabou nem gravando porque era só caixa de reposição. Mas junto, gente, veio essa novidade, coisa mais linda, que são lapiseiras infinitas. Ó, infinito esse lápis lá. Sabe aquele modelo que a gente já teve da New Pen e tal? Você não precisa de apontar. Então, aí chegou aqui de coraçãozinho nessas cores. Vou pegar aqui uma de cada pra vocês verem. Ó, tem a verdinha também. Coisa mais fofa isso, gente. Tô encantada com essa fofura. Olha. E chegou também a caneta. Apesar dessa borrachinha aqui em cima, não é uma caneta apagável, tá? É caneta normal. Aí chegou também nos mesmos tons. Só que a caneta não é toda rosa igual a lapiseira, não. Ela tem isso aqui, ó. A verde tem rosa, rosa é rosa, lilás, lilás. E a azul é roxo com lilás com azul. Tem dona também, né? Aí você abaixa pelo coraçãozinho e é uma caneta. Ó. Uma caneta super gostosa de escrever, tá? Na cor preta. Ó. Cor preta. Molin, né, gente? Molin sempre servindo a gente com o quê? Com os itens mais fofos de papelaria. Eu tenho mania de pegar aqui, mas é no coraçãozinho, tá? A lapiseira que é aqui em cima. E isso aqui, gente, fica um porta-lápis tão fofo. Olha que coisa mais fofa que fica um porta-lápis assim. Lindo, né? Todo cheio de coraçãozinho. Chegou a reposição de corujinha e a marrom já esgotou de novo. Ó, a marrom esgota em um segundo, cara. É surreal. Mas, ó, a gente tem várias outras cores. E no vídeo de ranking de borracha, essa aqui ficou assim. Número um, né? Todo mundo foi a unanimidade que a de corujinha é a que mais apaga bem. E por falar em corujinha, também chegou mais duas caixas de reposição do apontador duplo de corujinha. Coisa mais fofa também, ó. E ele aponta lápis jumbo e lápis normal. Lindo, né? Eu amo. Olha só. Muito lindo. Combina super com esse outro aqui que é apontador e borracha também. Falando em Molin, também chegou a reposição desse bloquinho médio, que é um bloquinho craft, que tá saindo muito bloquinho craft. Chegou esse aqui também, né? O Note Craft de Repô. E esse aqui é muito legal porque você usa de forma separada: pautado, quadriculado, pontilhado e sem pauta. Isso é muito legal. Tá vendo? Você consegue usar sem precisar de. Você pode usar o sem pauta sem precisar de usar primeiro o pautado, por exemplo, como que é nesse. Ah, não, esse bloco aqui da Post-it é dividido em três, mas, por exemplo, esse aqui também da Molin, você tem que usar todo amarelo, depois todo branco, depois até chegar no verde. Aquele ali não. E também temos esse aqui, Note It, que eu acho ele lindo. Chegou a repor desse aqui de coraçãozinho, que a gente tava em falta bastante também. Esse aqui também, tá? Você tem que usar todo amarelinho para chegar no lilás. Deixa eu ver mais repor. Chegou a repor desses mini caderninhos, olha só. Fofíssimos, a primeira vez que chegou acabou muito rápido, muito mesmo, porque a gente pediu pouquinho e chegou a repor deles, tá? Olha só que coisa mais linda esse aqui de unicórnio. Todos eles vêm com folhas pautadinhas e uma caneta aqui na lateral para combinar. O campeão de vendas, o Carimbo Roller, chegou a reposição também. Ó, esse aqui é lindo,
Você coloca o carimbinho, depois vai colorindo, sabe? Tudo. Esse aqui é muito legal. Uma vez eu deixei um na minha mesa e fiquei ali assim, pra sempre. Passando o rolinho e colorindo. Fica super lindo no caderno e ainda super sabe? Pra você relaxar, assim, é uma delícia. Aproveitando que eu tô aqui, o vídeo meio novidade da Molim, mas chegou também esses blisters aqui, ó, da Papermate, com duas canetas. Aí tem no vermelho com azul, no roxo com vermelho e no laranja com vermelho. E, gente, Papermate, nosso estoque tá lotado de caneta da Papermate, tá? Então, assim, aproveitem. É a hora de vocês comprar Papermate maravilhosa. Esse conjunto aqui, eu tô com um dele na minha mesa, que a gente tirou pra fazer pen test. E essa cor aqui tô usando horrores, porque ela é muito maravilhosa. Enfim, essa paletinha aqui também de cor é linda, porque esse rosa aqui não tem nesse conjunto, tá vendo? É um rosa mais escuro. Lindíssimo, lindíssimo, lindíssimo. Eu sou apaixonada pela Inkjoy. Chegou também reposição dos chaveirinhos, que foi uma surpresa, assim, terem acabado na primeira remessa. Não achei que fosse. E aí chegou o repô dele. Esse de balão tá a coisa mais linda. Esse aqui é uma mulherzinha na motoca, super fofa também. E esse aqui é o porta-caneta. Você coloca com... Ele vem com uma colinha aqui 3M, sabe? Adesivo. Você cola, assim, na capa do caderno pra você enfiar a sua caneta. E aí você transforma seus cadernos que não tem local pra colocar caneta com um caderno que dá. Por exemplo, deixa eu pegar aqui, ó, esse caderno aqui da Plare Unicórnio. Você pode colocar aqui e colocar a sua caneta, ou você pode até colocar mesmo ele aqui dentro. Por dentro eu nem recomendo, porque a folha é fina, né? E aí, apesar de ser folha de 80 gramas, deve acabar rasgando pelo peso da caneta. Mas aqui fora ainda dá um charme no caderninho. Eu acho que essa combinação fica linda, inclusive. Gente, cola em fita da Molim. Isso aqui é novidade. Depois eu tenho que fazer um vídeo testando. Vou pedir para as meninas fazerem. O legal da cola em fita é o seguinte. Você consegue transformar qualquer bloquinho adesivo, principalmente aqueles da DAC, que não tem cola, num post-it, né? Porque você coloca a colinha ali, cola o papelzinho e ele vira um post-itzinho. E essa da Molim tá piquititinha, assim, sabe? Tá super fofa. Com várias coresinhas. Deixa eu ver quantos metros ela tem em cada uma. Peraí. Nossa, apesar de ser pequenininha, tem 6 metros de cola aqui. Depois eu vou procurar, vou pedir pra Bárbara gravar um vídeo, pra comparar com a da Pentel, que é um pouquinho maior, mas eu não sei quantos metros de cola tem. Então, ó, chegou. Chegou fita corretiva também da Molim em reposição. A gente mandou no clube de assinatura e o feedback foi incrível. Todo mundo pedindo pra fazer reposição. E aí chegou. Tem várias cores, ó. Cinzazinho super asteric. Tem vermelho, verde água. Chegou repô desses clipes também, que chegaram, assim, no estouro. Vendeu horrores. Ó, lindos. Dourado, verde água, rosinha. Esse rosa aqui, ó, é de 28, é de 50. Ele é maiorzão, sabe? Esse aqui que é de 28, menorzinho, o dourado e o verde água. As florzinhas, que da primeira vez que chegaram, isso aqui esgotou também. Principalmente essa daqui, do que essa. E elas chegaram de novo e elas são lindas. Olha só, um porta-lápis assim. Perfeito, né? E a caneta tem pontinha agulha, então escreve super bem. Super gostosinha de escrever. Muito fofo isso, né, gente? Olha esses detalhes aqui. Deixa eu focar aqui certinho pra vocês verem o detalhe. Perfeita. E esse foi mais um vídeo aqui no canal. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, ajuda a gente a bater nossa meta de 100 mil inscritos. Estamos com 71, gente. Tá quase, mas tá tão longe ainda. Beijos e até amanhã.